Fala aí galera do YouTube que curte o canal Sene Motos, bem-vindo aí ao canal, beleza? Aqui é o Cleudo, estou aqui com um estator da 150 carburada, que é modelo 2004, 2008. Esse estator aqui ele não está queimado, mas eu vou fazer uma mudança nele aqui, entendeu? É uma encomenda e eu vou mudar ele aqui para Xenon. Então, aqui para usar Xenon, né? E colocar o farol direto da bateria, né? Eu preciso mudar. Ele é um estator bifásico. O enrolamento dele começa por aqui, né? Por essa parte aqui, que é o negativo. É monofásico, bifásico. Eles começam pelo negativo. Ele começa por essa bobina. Vem essa aqui, esta outra aqui, esta. Aí aqui ele para, chega aqui, né? Essa sequência aqui é para farol. Aí puxa dois fios, ó. Pausa aqui um e continua. Essa e essa que morre no fio branco, sendo para gerar para a bateria, manter a bateria carregada. Então, se for colocar um Xenon, a moto não vai aguentar. Entendeu? O estator não vai manter carga na bateria. E essas duas bobinas, elas são 60 voltas cada uma delas. Pode ver que elas são até um pouco maiores. Essas outras aqui são 54 voltas cada uma delas. Então aqui o que nós vamos fazer? Primeiramente nós vai eliminar o negativo. Entendeu? Nós vai tirar o negativo. Não vai ter negativo esse estator. Então ele vai começar desse aqui. Esse que começar do rebobinamento dessa aqui. Com 54 voltas cada uma delas. E vai parar aqui. Entendeu? Então eu começo aqui. E termino nessa. Sendo que ele vai voltar para cá. Um fio aqui e outro aqui. E o terra não vai existir. Beleza? Aí coloca-se um retificador da 200. Um retificador como esse daqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é para estator monofásico, ou melhor, esse é para estator bifásico, né? O monofásico é o da Titan 150 de injeção. Aqui é o amarelo, né? E o rosa, um vai numa parte do estator, né? Um vai aqui e outro vai aqui, mais precisamente nesses fios aqui, ó. No branco e no amarelo. Entendeu? Aí o verde é negativo, o preto pó-chave e o vermelho positivo. Aí esse aqui é ligado no pó-chave da moto e o farol vai ser desligado do estator para ir no pó-chave da moto. Certo? Então aqui, pessoal, não precisa vocês mudar nenhum fio de posição e nem tirar nenhum deles. Pode deixar aí da forma que tá. Lembrando que isso aqui é para moto de baixas cilindradas, que o farol não vem direto da bateria, entendeu? Aqui, ó, vou começar o desrebobinamento. Ó, o estator tá perfeitinho aqui, ó, carcaça. Tá bonitinho, certo? E aí eu vou estar desrebobinando ele aqui e vou estar mostrando para vocês o passo a passo aí do rebobinamento dele. Beleza? Tá aí completamente desenrolado, né? Agora aqui vou começar o enrolamento, né? No caso, eu começaria dessa bobina aqui, né, que seria negativa. Aí terminaria nessa outra aqui, tendo uma pausa aqui. Mas aqui agora eu vou começar nessa daqui. Vou começar nessa. Ela vai no sentido horário, depois ela vai no sentido anti-horário, melhor dizendo. Depois esse horário, anti-horário, horário, anti-horário, horário. Anti-horário, horário, termina. Beleza? Um ainda, eu tô voltando. O fio que eu vou usar aqui é o fio 19. Você pode estar usando o fio 18 também. Deixa passar um pouquinho. Aí vai.
Vai enrolando. As primeiras que é difícil, a outra vai na sequência. Aí aqui vou baixar com a faquinha e seguir contando as camadas, as voltas de cada camada. Tá aí, ó. Aí agora é a hora da contagem, né? Aí vai aqui, ó, a camada. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deu 13. 13 voltas. Então aqui é 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22, 23, 24, 25. 25 e agora segue em cima da outra. Então aqui, pessoal, já tá pronta já a primeira bobina, né? Aí tô na segunda. Né? Vou estar dando continuidade no procedimento do rebobinamento. Beleza? Então aqui é a mesma coisa, né? Esse aqui foi anti-horário, esse aqui é horário. Como eu falei, foi prosseguindo, né? Já enrolei aqui 5 bobinas, né? Tá elas aí. Agora falta só mais 3 para estar concluindo aí o serviço do estator, né? Beleza? Então acompanha aí o vídeo aí. Jazinho está pronto aí o estator para Xenon. Então tá aí, ó, praticamente pronto aí o rebobinamento aí, estator pra Xenon. Aqui agora falta só eu descascar aqui o verniz, né, e tá soldando os terminais aqui, tá abrindo aqui, soldando com ferro de solda. E após isso aqui, eu vou estar colocando a resina, beleza? Então aí galera, aqui estou com 10 ml aqui de resina, vou estar colocando nele aqui, em cada uma das bobinas, para estar dando aí uma resistência e durabilidade por muito tempo no estator. Aí coloco desse lado, espero escorrer, aí vou para o outro lado. Pra tá aí vedando aí o estator. Agora eu vou para esse outro lado aqui. Lembrando que de 10 ml eu coloquei 3 gotas de catalisador. Esperar secar um pouquinho. Então aí, pessoal, tá prontinho aí o estator rebobinado já e com a resina nele aí, ó. Ó, o tanque tá bonitinho, né? Tá perfeitinho aí. Ó, tá aí. Beleza? Lembrando aí, se tu quiser rebobinar algum estator aí, que no caso eu não tenho aqui, né? Vou estar deixando aí meu telefone, o zap aí na descrição. Aí sente contato comigo que eu posso estar rebobinando aí pra você. E devolvendo pelos correios, certo? E faço esse serviço aí com garantia de 3 meses, o mesmo desse aqui. Beleza? Para quem queira aí colocar Xenon ou farol direto da bateria, certo? Tá aí, ó, bonitinho o serviço. Agora aqui vamos estar testando, como eu falei para vocês, o multímetro na escala aqui de ohms, de diodos, certo? Não pode dar nenhuma resistência. Testar logo aqui, ó, ponto de prova. Tem que dar isso aí, ou 001.
nos fios amarelo e branco. Aí, ó. Beleza? Agora no fio verde ele não pode dar nada. Tá vendo? Nenhuma das partes das bobinas aí não pode dar nada aí, viu? Tá aqui. Ó, o outro aí não pode dar nada, ó. Não pode ter contato aí com a carcaça. Ó. Mesma coisa nesse. A mesma coisa nesse outro aqui, ó. Agora aqui sim. Beleza? Galera, espero aí ter ajudado vocês aí. Esse foi mais um vídeo aí do Cleudo aí, do canal Ceni Motos. Compartilha aí com a galera aí. Beleza? Um abraço aí a todos aí.